Olá, bem-vindos a mais um Papo de Bastidor. Eu sou Isabel Branquinha e hoje a gente está aqui no Conjunto Nacional, no Teatro Eva Hertz, para falar com um elenco da peça Maria Tereza e Denner. Vamos lá? Muito obrigada por vocês estarem aqui com a gente, um prazer estar com vocês. Eu queria, para a gente começar essa entrevista, que vocês se apresentassem para o público e contassem um pouquinho do personagem que vocês fazem na peça. Bom, meu nome é Angela Dipp e eu faço a ex-primeira dama, a Maria Tereza Goulart. Bom, eu sou o Thiago Carreira, eu faço o Denner Pombuna de Abreu, que foi um grande estilista, na época que a primeira dama foi primeira dama, né? E esse cara foi um furacão, foi um evento por onde ele passou, né? Ele era um sucesso, ele foi o precursor da alta costura aqui no Brasil. Na época não tinha... tudo vinha de fora, né? E aí o Denner começou a fazer moda aqui no Brasil. E a Maria Tereza, ela era criticada porque ela usava roupas simples ou roupas europeias. Então o Denner surgiu e meio que modificou-a, né? Ela era uma mulher muito elegante, mas muito simples. E o Denner ensinou praticamente tudo para ela: como se portar, usar brinco, não usasse a cor, usar outra. Fez coleções incríveis para ela. Então, os dois foram pioneiros em muita coisa, assim, porque ela era uma primeira-dama muito bonita e muito jovem. Acho que a primeira primeira-dama, jovem. Então, ela virou um ícone para as garotas da época, tudo que ela usava, o coque banana, todo mundo queria, entrava no cabeleireiro e pedia, ah, eu quero o coque à la Maria Tereza. Então, tem um monte de... tem muita história legal, assim, só dessa parte dos dois, né, da moda. Mas a gente... uma peça que dura uma hora, né? Então tivemos que editar muitas coisas. Perfeito. Aproveitando, então eu queria que vocês contassem pra gente a sinopse da peça, pra quem quiser vir ver. Sinopse da peça. Na verdade, a peça ela é um recorte do livro do Wagner William, que se chama Uma Mulher Vestida de Silêncio. E é exatamente esse recorte, né? É um bate-papo da primeira dama com o estilista. E aí tem um fundo histórico, né, que vai acontecendo. Sim. Até chegar ao exílio, né? Exatamente. Desde quando ela vira a primeira dama, até quando há o golpe militar e aí ela e a família são exilados, tem que ir para o Uruguai. E aí também tem o Denner que os visita no Uruguai. Então tem essa leveza, né, do papo, moda e tudo que o Denner criou para ela, mas vai pesando até o final da peça, né, porque quando ela é deposta. Então, daí tem a morte do Jango também. Demos todo spoiler, todo, né? Spoiler, gente, todo... Mas é isso, é livremente inspirado num livro de 500 páginas, que a gente, o Eduardo Vendramini, que é o autor da peça, criou, o Ricardo Grasson dirigiu. E aí a gente está aqui interpretando isso. É assim, a primeira dama e o estilista seria o subtítulo. Muito delicado, muito delicado. E eu queria perguntar para vocês. A gente sabe que essa peça, vocês já estavam conversando sobre ela e já tinha alguma possibilidade de montagem antes da pandemia, pra então ela vir ao palco agora. Mas qual a importância para vocês dela estar no palco neste momento, neste ano que estamos vivendo no Brasil? É, eu acho que conversa muito com esse momento histórico, né? Que hoje, dia 31 de março, então que há 58 anos atrás teve o golpe militar, né, que depois nós mergulhamos em 21 anos de ditadura. E tem uma parte na peça que a gente fala sobre tudo que estava surgindo naquela época, que era o cinema novo, a capital nova, a bossa nova, tinha Maria Esther Bueno, a primeira tenista a ganhar, né, o prêmio do campeonato internacional, o Éder Joffre no boxe, Pelé, Garrincha, Copa, então assim... Eram os anos dourados que o Nelson Rodrigues falava. O que ele falava? Que o brasileiro deixou de ser... de ter o complexo de vira-lata. Então uma inteligência, né? E aí veio o golpe e tipo fez um corte, né, em tudo isso. Sim. Que talvez onde estaríamos hoje, né, em termos de cultura. E aí aconteceu muito, assim, muitas prisões, muitas perseguições, muita tortura, muita gente foi caçada, inclusive algumas pessoas que inclusive participaram do golpe, né? A ala mais light acabou sendo caçada pela ala mais dura, porque as eleições aconteceriam em 65, segundo o Castelo Branco, e aí não aconteceram, né? Então hoje nós estamos vivendo esse ano de eleição, né?
temos um presidente que, enfim... É, complicado. Que inclusive festeja, né, o golpe militar. Sim. Então aí isso diz tudo, né? Sobre esse ano que contesta a veracidade das eleições, enfim, sei lá, gente. Eu, por mim, ia para Dinamarca. Eu acho que tem uma coisa muito legal também, durante essas apresentações que a gente fez, tem muita gente que não é do teatro, que vem assistir, e tem muita gente que não sabe quem foi Maria Tereza, não, jamais soube do Denner. Então, acho que isso também é muito importante, né, pra gente ter essa história, pra essa história não se perder, né? É. Porque eu acho que vai se perdendo com o tempo. É, a gente tem um feedback da plateia, dos mais jovens, por exemplo, que falam assim, nossa, eu ouvi isso na minha escola e agora eu vou pesquisar, que tem gente que não sabia de nada e vai pesquisar. Outra coisa que eu acho importante é que a gente está falando de personagens do nosso país, uhum. né? E eu acho que para você formar uma nação, você ter orgulho, né, dos seus personagens, heróis ou não, enfim, isso é o que forma uma nação, né? Isso é uma coisa que, por exemplo, os Estados Unidos faz muito bem, né? Então, eu também vi pessoas aqui, que como o Denner era paulista, aparece muita gente que conhecia o Denner, né? Esses dias apareceu o cabeleireiro do Denner, que chorava. Sim. Eles sempre acham o Thiago tá fazendo perfeito, parece o Denner, né? Agora ele tá sem a peruca e tal. Então, é muito legal isso de você ver pessoas que... Teve um outro cara que ele foi, trabalhou no... como guarda-costas, alguma coisa assim, lá em Brasília com a família Goulart. Ele falou, eu gostava tanto dessa família, tô emocionado de ver. Então, eu Ângela, sempre gostei de ir atrás de contar histórias do nosso país, assim, né? Nunca me interessei muito em comprar direitos de peças internacionais, assim, porque temos tantas histórias incríveis para contar aqui, né? E que nos ensinam a celebrar as coisas boas que ocorreram na nossa nação, que ocorrem, e assim, evitar as coisas ruins, né? Que saber a história é evitar um futuro de um passado ruim, assim. Muito interessante. Para mim, particularmente, vou até abrir para vocês, é muito importante essa peça, porque o meu avô era amigo de João Goulart. Então, jura? É muito importante para mim. E você é de São Borja? Não, sou daqui de São Paulo mesmo, meu avô também, mas meu avô era jornalista também, foi perseguido durante a ditadura e temos uma história paralela por aí. É, um dos motivos que eu fiz essa peça também, eu nasci na mesma cidade da Maria Tereza, eu sou gaúcha, né? O meu pai em alguma medida teve, assim, contato também com o Jango, e eu na barriga da minha mãe viajei no aviãozinho do Jango, porque o Jango era um cara muito rico, né? E então também, assim, tem isso, né, de me interessou esse assunto, né? Quando eu vi o livro e vi que falava sobre a Maria Tereza Goulart, eu fui atrás do autor e tal, isso bem antes da pandemia. E aí, graças a Deus, essa equipe incrível que nós viramos, né? E as pessoas têm gostado muito da peça. Incrível. Eu queria pedir agora para vocês, para que vocês convidassem o pessoal para que eles viessem assistir. Aonde estamos, o horário. Fala, Thiago. Bom, venham nos ver aqui, Maria Tereza e Denner, no Teatro Eva Herz, todas as quartas e quintas, às 20 horas. O Teatro Eva Herz está aqui dentro da Livraria Cultura, na Avenida Paulista. Conjunto Nacional, lugar ótimo, cheio de livros, gente. Maravilhoso. Teatro super charmoso. 20 horas, não é 21, não, é 20. 20 horas. Perfeito, muito obrigada, um prazer estar com vocês. E venham assistir Maria Tereza e Denner aqui no Teatro Eva Herz. E esse foi mais um Papo de Bastidor. Se você gostou dessa entrevista, siga o canal, curta, compartilha, deixe o seu comentário. E se você tiver uma peça em cartaz ou conhece alguém que tenha, mande um e-mail ou uma DM pra gente que entraremos em contato. Um beijão e até a próxima!